Diz aí o que que tu trouxe para nós de Corrida Curiosa. O que que a gente vai tentar adivinhar hoje? Já teve no gelo, já teve no Everest, já teve em todos os lugares. O que que vai ser agora? Volta no fogo. Vamos lá, vou ver os guris que estão acostumados a ler artigo em inglês. Eu vou caprichar no meu inglês aqui, né? Claro que o meu inglês tem aquele sotaque do Brooklyn aí, mas vamos ver se vocês. Vou ver se vocês entendem. Aquele É isso aí, puxado pra um pouquinho eles. Brooklyn, um pouquinho Texas, né? Um negócio mesmo. É, meio que aquela coisa assim. Então, o Uma nome, o puxada meio nome. alemão, às vezes, também. Indiano, quem sabe? É aquele inglês do gueto, ele sabe aquele inglês. Então, o nome da prova é Empire State Bogging Run Up. Então, basicamente, uma corrida que você tem que subir o Empire State. Se você está lembrando, veio Nova York na cabeça, né? Eu falei do Brooklyn, agora veio Nova York, lembrou de um prédio alto. Então, lembra de uma corrida em escada. Então, é isso aí mesmo. Nossa. Ela é uma corrida que sai do térreo, no caso, na parte que tem lá de baixo mesmo, né? Não é no subsolo, ela sai do térreo. E ela é quem chegar primeiro lá em cima, subindo toda a escadaria, é o primeiro colocado. Então, vamos a uma característica das provas. Preste bem atenção que eu vou ir dando dicas, né, sobre isso, sobre a prova, para vocês acertarem, né, tentar acertar o chute do tempo final. Então, como eu disse, né, ela acontece em Nova York com mais de 200 pessoas, né? Então, essas mais de 200 pessoas correm 1.576 degraus até chegar ao ponto, né, o ponto mais alto do Empire State. Essa prova ela não só acontece nos Estados Unidos, ela acontece em outros países também que tem esses arranha-céus. Fazendo cálculo aí, Felipe, eu tô vendo aí. Ah, eu tô vendo fazendo cálculo aí. Eu tô vendo aí. Não. Tô só pensando mesmo. Então, ela tem uma elevação de 1.454 pés, isso feito a nível do mar em Manhattan. Você que conhece Manhattan deve estar sabendo super bem o que eu estou falando. Você que não conhece, fica a dica para conhecer, então. E agora, então, para vocês não ficar totalmente... Ah, não, tem mais uma informação também que é super importante para você saber. Em quilometragem, primeiro eu vou colocar em milhas, ela dá 1.050 milha. Então, essa é a distância que tem desde lá de baixo até lá em cima. Isso equivale a 1,68 quilômetros de escada acima. Então, hoje eu vou entregar aqui como dica para vocês, eu vou falar o tempo recorde da menina, né? Às vezes o guri sempre me pergunta, por que que você fala do homem, não sei o quê. Hoje eu vou entregar aqui para vocês o tempo das meninas, da menina, recordista, e vocês vão tentar acertar, então, a do menino. Então, o recorde fica para Andrea Mayer, da Áustria. Ela fez em 11 minutos e 23 segundos. Isso dá pace de 6,47. Nossa, então, a pergunta que eu faço para vocês agora é quanto que vocês acham que é o recorde masculino no Empire State Run Up? Quantos... Não sei se tem essa informação, já alguma coisa a gente pensou. Quantos andares... Não tenho dos andares, porque são uns 40 ela acaba e poucos. Eu acho que é 300 e poucos andares. É, e ela sobe até além dos andares. Ela vai bem mesmo onde tem a antena aquela que vocês vê, que a gente vê nos filmes. Qual que foi o tempo que dela já pôde lá ver. Mesmo? Foi 11 minutos e 23 segundos. Então, qual que é o recorde masculino dessa prova? Quanto que vocês acham que ele que tem 102 andares. Ele foi projetado para ter 86 e depois foi adicionado mais. Que ele é assim, né? Ele é quadradão, depois ele tem mais um pico. Isso, assim. Vai fazendo assim. É, tem 102 andares. 1.576 degraus. E aí temos 105 degraus em cada andar. Eu vou chutar. Eu vou começar pra gente não... Eu não vou me não vamos se mijar, não vamos se mijar. Essa cadela. Hoje tá barbado, já entreguei pra vocês já. Eu vou com... É, como tem uma base dela, eu vou com 10 e 39.
Ah, eu acho que é menos. Eu vou com, com uns 8,50. Tá, 8,50 é um bom chute. Putz, tá bem perto. Cara, eu ia falar... Ah, deve ser um... Eu vou colocar... Hoje eu vou ser o louco. Hoje eu sou louco. Cara, ele deve ter feito, sei lá, uns 7 minutos e meio. Imagina. É... O cara demorou uns 7 minutos pra subir 102 andares. Mas enfim, vamos lá. É, então, o Paul Craig da Austrália, então, da Austrália, ele fez a ritmo 5:41, né? Foi o recorde dessa prova. Foi 8 e pouco. Isso dá em minutos 9:33, né? Então, o recorde dessa prova é feito em 9:33. Acho que eu levei de novo, hein? Tinha falado quanto, Felipe? 10:39. Ah, eu falei 8:50. É, 43 segundos de diferença. É isso. Competição, cara. Rivalidade. Eu quero destacar também a grande vencedora dessa prova. Assim, eu até fiquei olhando a matéria, trazia a grande vencedora da prova, que ela já ganhou 7 vezes, né? Ela não é recordista, né? Mas ela já ganhou 7 vezes essa prova. Ela é atleta de Singapura, então é Suzy Walsham, o nome dela. Caramba. E aí eu tava vendo os treinos delas. É um treino, assim, com bastante pliometria, assim, de salta-caixas e sobe. Treino de bastante agilidade mesmo, e agilidade com carga, assim. É levanta pneu, é levanta saco com peso. Então, é um trabalho de salto, assim, ambos complementos, assim. E pouco trabalho de corrida contínua. Então, é muito mais você ter um trabalho de pliometria para saltar, né? A gente falou bastante sobre a mecânica da corrida hoje. Então, é um trabalho muito mais para você força para ir para cima, né? Então, do que provavelmente uma corrida mais contínua. E também ele estava falando bastante sobre a questão da mobilidade e flexibilidade, né? O quanto que tu subir mais degraus, às vezes, é mais benéfico do que, às vezes, tu subir de um em um, né? Então, essa quantificação que eles estavam tentando colocar, o quanto que tu bater várias vezes a perna e um por um degrau, e às vezes subir de dois e dois em três, né? O quanto que o trabalho de mobilidade, o tamanho de perna influencia. Aí estavam falando que pessoas que têm as pernas maiores, como, por exemplo, o Retor aqui, que tem a perna muito maior que todos nós juntos, iria levar vantagem nesse caso, né? Porque iria conseguir subir mais degraus por passada, né? Então, essa. Certamente essa é a questão. Eu teria desvantagem. O melhor é os três juntos. cara, mas fica a dica, né? Fica a dica, não, fica a constatação aí do. A troco, né? Que é o sempre que eu uso, né? Cara, a troco, os caras inventaram uma corrida. Não, e imagina só a intensidade do exercício para te ficar fazendo, ficar 11 minutos, 10 minutos saltando, né? É um salto unipodal para cima de 3 em 3 degraus, sem parar, mudando de direção. Imagina só o impacto que isso não é nas articulações. O físico chega a chorar só de imaginar o quanto isso deve ser de intensidade nas articulações. Eu tava olhando os treinos deles, assim, o pessoal tava tudo com joelheira, assim, né, pra fazer. Então, só aí já tá indicado. Imagina. Que deve ter problemas no joelho, né? E o mais bacana é que essa prova iria ter em São Paulo ano passado, ou em 2019, mas ela acabou não tendo, assim. Eu acho que ela iria ter uma escadaria em Santos. Agora, era no estado de São Paulo, no caso, mas aí eu não sei exatamente. Eu sei que ela tem em vários locais também. Tem lá nos Emirados Árabes. Tem, não é? Tem em Paris. Então tem em vários locais. Podiam fazer aquela no Japão, né? Isso. Que é a maior arranha-céu do mundo, imagina. Em Santos não tem a descida das escadas de Santos, tem, lá que os caras descem de bike? Tem. Eu achei então que fosse essa daí. Então provavelmente deveria ser isso aí, subindo aí. Eu sei que é no estado de São Paulo, então... E uma dica, aí nesse momento não dá pra parar, né? Como a gente tava falando sobre caminhar nesse exemplo aqui dessa corrida não é muito viável, né? E sem falar que se você pode caminhar, quem vem atrás também tem o risco de batida, né? Como as escadas são... Cara, a escada é bem menor que a rua, por exemplo, né? Da ultrapassagem também ela difere. A largada é feita em ondas. Só pra vocês estão imaginando assim, vai sair todo aquela multidão, assim, as pessoas que estão chegando na escada, relargadas em onda, e também a ver com o ritmo assim, de cada um. Então, justamente para não ter essa questão de batida nos corredores.
Só de título de curiosidade aí, o maior arranha-céu do mundo que eu fui olhar agora, né? Pra ver o quanto é diferente, tá? Ele tem 163 andares, ele fica em Dubai, pra variar, né? É, nos Emirados Árabes. É o Burj Khalifa. Ele, imagina só, 828 metros de altura. Quase um quilômetro de altura o teu prédio, imagina. Tranquilinho. Acho que já teve uma edição dessa prova, assim, lá nos Emirados Árabes. Tá louco. É, né?